aí, meu povo! Tá começando mais um TBT BBB e hoje é especial. Quem tá com a gente é ela, é a Cunha Poranga, do Boi Garantido. Um sonho renovado, guerreira da nação, vermelha e branca. Ah! Gente, terceira colocada do BBB 24, Isabelle Nogueira! Faço uma grande celebração desse terceiro lugar, como se fosse o primeiro lugar. Você vê na televisão? Mas, rapaz, me sinto vitoriosa mesmo. Campeã, sim, com esse terceiro lugar aí, tá tudo ótimo, tá tudo certo. Minha amiga, eu também fiquei em terceiro na minha edição e olha onde estamos. Ah, arrasou, então pronto, mais empoderada ainda. Por favor, queridos, pera aí, tá? Respeite o terceiro lugar. O terceiro. Bem-vinda de volta à vida, obrigada, Isabelle. Mana, muito agora obrigada. A gente vai fazer o seguinte, vai bater um papo de ex pra ex. Vamos. Tá? Avante. Eu sou ex-BBB. Maravilhoso. Você também é ex-BBB. Então a gente vai fofocar sobre momentos do BBB 24. Bora. Quando eu tento botar juízo na cabeça do Curumim. Você falar com ele o que você quer, ok. Mas você ficar tocando as coisas assim, eu não toquei nada. Não, não, não. Você bateu a almofada ali. A almofada? É, mas tu Davi, não sabe. Davi, se tu pode coisar. Não, não, chega. Você já respeito, falou tudo o que você queria. Respeito pra ser respeitado, já falou o que você queria. Ou... Era muito falso. Tá bom, você falou isso várias vezes, já falou. Chega. Você já eu não gosto de gente falsa. Tá bom, não você gosto. Já falou. Você já falou, você vai se prejudicar. Só que tu te prejudica, você começa a falar essas coisas, chutar, fazer as coisas ali. Chega. Verdade mesmo. Eu quero até rever algumas coisas, né? Mas uma das minhas maiores preocupações com o Davi era chutar ou falar alguma coisa, ou ele se colocar, por exemplo, no paredão. Uhum. Eu sempre pensava assim, não, Davi, tenta fugir do paredão, na minha percepção, né? Porque assim, ele ia muito pra paredão. E eu lembro que tinha semana, acho que teve umas duas semanas que ele não foi. Que eu acho que a casa ficou, não teve ele como voto. E assim, pra mim, era como se fosse um alívio. Porque toda vez que ele ia pro paredão, no meu coração, parecia que eu ia pro paredão, a sensação. Entendeu? Porque assim, ele ia, ele era a pessoa que mais me fazia companhia, que mais conversava comigo, principalmente no princípio do jogo. Assim, eu conversava com outras pessoas. Mas ele era um grande amigo porque a gente se encontrou no puxadinho, né? Então, na minha percepção, por exemplo, eu posso resolver os meus embates, ele tem a personalidade dele, mas eu posso resolver os meus embates, mas assim, eu vou tentar, de alguma forma, me desviar do paredão. E aí, nesse momento, eu acho que ele até chutou alguma coisa, assim, ou bateu. É, na briga com o Nizan, né? Ficou bravo. Foi. Na minha percepção, era isso. A gente conversava, concordava, discordava, mas a gente seguia juntos, seguimos juntos, até a final, inclusive, né? Ah, mas é muito louco, né, Isa? Muito. Porque a gente fica... Quando a gente tá com os nossos amigos, nossos aliados no jogo, a gente quer proteger, quer tentar ajudar, quer tentar mas ajudar. Também não dá pra... E eu sempre falava uma coisa pra ele que eu falei muito, inclusive, nessa reta final. Davi, o controle tá na sua mão. Na minha percepção, as pessoas queriam que ele perdesse o controle. É como se o controle dos embates estivesse na mão dele. Aí, quando, por exemplo, aconteceu algum embate entre ele e alguém, eu me virava muito pra ele assim, tá bom, Davi, já chegam, bora lá, porque... Porque parecia que ele que tinha o controle de encerrar aquele embate. Porque o que a outra pessoa queria, era na minha visão, era né? Destabilizar. Então ele tinha um comando de encerrar. Porque a outra pessoa queria ficar instigando. E ele tem uma personalidade muito forte, ele respondia. Então dizia, tá bom, Davi, tá bom. Aí parecia que o controle tava na mão dele, entendeu? Na minha percepção, via muito isso. Ai, meu Deus, como é difícil. É, mano, uma grande loucura. Quando a gente gosta da pessoa, mano, uma grande loucura tribal. Vamos ver mais um. Bora. Quando eu não quero dar a entender nada... Mas já entenderam tudo. Bem claro. Mas o que me preocupou foi se eu tô dando a entender alguma coisa. Eu respeito muito o Matheus e eu gosto de dançar com ele, mas eu só queria entender, já que até tá vocês aqui, se eu tô dando a entender alguma coisa, porque eu não quero dar a entender nada. Porque eu fico me perguntando, Égua, será que eu tô dando a entender alguma coisa? Então, vou dar minha opinião real. Tá. Eu não acho que você dá a entender de nada, mas eu, com o meu olhar de gostar de ver as coisas de um jeito romântico, fofo e tudo mais, quando eu vejo vocês, eu acho bonitinho. Mas também com muito respeito à Anny, que eu não sei nem se ela pode ficar com raiva de mim de me ouvir falando um negócio desse, entendeu? Mas eu não acho que tu tá dando a entender, não acho que tu pode ser mal vista por isso. É uma coisa que talvez eu nem deveria ter falado. Peço desculpa a vocês, assim. Que é isso? E eu também, se caso deixei alguma coisa pra ti, principalmente, Isabel, se eu fiz alguma coisa que tu não tenha gostado, te peço desculpa, não. Jamais. Eu queria entender se eu deixei entender alguma coisa, porque eu não queria dar a entender nada. Que se eu deixei entender, eu nem queria deixar entender nada pra ninguém entender, que eu não quero. Tu entendeu? Né? Pois é. Foi assim, ó. É por porque... Por que vocês ficam... Sabe o que eu achava? Fala, que você, só entre nós. Ó, eu achava...
Eu ficava olhando, eu falava, meu Deus, ela quer votar nele e ele quer votar também. Aí como é que eles vão se pegar? Que aí depois vai ficar uma coisa, pô, será que o público vai entender que eles estão se votando, mesmo que eles tenham combinado, estão se beijando? Eu acho que vocês demoraram por causa disso. Uma grande incoerência. Não, na verdade, ele era um grande alvo pra mim, eu olhava pra ele só como alvo. E aí depois, conversando, como eu comecei a andar com as meninas do Fadas, eu comecei a perceber, falar, cara, e eu não falava muito com ele, só falava com elas, mas não me afastava dele, porque ele era um alvo, eu fazia questão de me afastar dele. Claro. Porque ele era um alvo pra mim. Tanto que às vezes, quando a gente dançava nas festas, dizia, Matheus, a gente não pode dançar. Chega. Aí do nada nas festas, ele parecia que abria aquele clarão, ele fazia bem assim pra mim, ó. Aí lá, ai, Matheus, eu já falei que a gente não pode dançar, a gente ia dançar. Para, só hoje. Aí ele pegava, foi quando eu comecei com a Bia, ela falou, você tem algum clima entre vocês? Eu falei que eu ia me oportunizar a conhecer ele, porque tava no grupo. Eu falei, não, mas como assim? Estão falando, tem alguma coisa acontecendo. Aí eu queria entender se eu estava dando a entender algo que eu não tinha percebido, entendeu? Com certeza. Aí elas falaram que não, porque era lindinho, não sei o que e tal, mano. Foi isso. Uhum. Aí deu no que deu, minha irmã. É, minha filha. É ralado. Quando a gente começa a brincar, né? É uma grande loucura, mano. Aí aqui é complicado. Pois é, aí eu perdi um alvo, me meti numa grande confusão ali. É, minha filha, vira uma grande loucura tribal. É, porque aí eu já ia ter que votar numa outra pessoa que eu não queria, porque eu queria votar nele. Aí agora, pronto, tô pegando ele e vou votar nele. Aí ele vai me pôr no paredão, que incoerência. O Brasil vai falar, como que essa cunha também fica com ele? E ele põe ela no paredão, ela ainda fica com ele? Não, vamos tirar ela. Aí começou grandes neuras na minha cabeça. Não, todo mundo entendeu, deu tudo certo. Deu tudo certo. Vamos ver agora os comentários das pessoas sobre Isabelle nas redes sociais. Bora, mano. A Isabelle é assim pro Matheus. E eu vou ter você aqui, gaúcho. Eu vou ter você. É igual da criatividade. Gaúcho. Eu não tô acreditando nisso, gente. Novela, tá vendo? Não acredito nisso, gente. De onde já saiu essa cena? Uma índia pegando um gaúcho, já viu? Já pensou. A Globo fez lá atrás, é. Ó. É. Tá vendo? Globo, você não imaginava? Brinca, não, minha mana. Não imaginava, ninguém imaginava. Pra mim, ele ia ser só um grande alvo até o final. Já tinha discutido outras vezes também, achava ele chato, ele me achava braba. Mano, algo muito do aleatório. Nada, do é. Nada, é. Mas tá vendo? Vai entender, mas né? Deu certo. Pois é. Deu certo, vocês são ótimos. É, juntos, acho fofos. Mais um. Bora. Batucada e Marujada tocando juntos! Isso nunca Eu aconteceu. Nunca vi isso em 29 anos de vida. Obrigada, Isabelle Nogueira, por tudo. Nunca aconteceu, gente. Agora, pro pessoal que tá em casa, que não tá entendendo, o que é batucada, o que é marujada? Explica, Isa. São os ritmos de cada boi, né? De cada agremiação que tocam no festival. Então, assim, são os mesmos instrumentos, porém, no Garantido é batucada e no Caprichoso é marujada. Isso realmente nunca aconteceu no Festival Folclórico dos Parintins, essa unificação, porém, essa unificação dessa proporção. É uma rivalidade muito grande. Pra quem não entende, é uma rivalidade muito grande. Então, é como se fossem as duas bandas, vamos colocar assim para as pessoas entenderem de uma maneira mais fácil, mas como se fossem as duas bandas. E eles não se misturam, entendeu? É, não se misturam porque concorre, tem essa rivalidade que ela é saudável e a gente mantém essa rivalidade saudável justamente para manter acesa a chama da nossa tradição, porque são só duas agremiações, né? Então a gente mantém até aquela rivalidade, aquela brincadeirinha na época do festival, tu usa azul, eu não uso, não sei o que e tal. E isso foi muito lindo, quando eu vi isso de dentro do Big Brother, de verdade, sem pavulagem nenhuma, me senti assim, muito empoderada, muito campeã, eu tão pequena diante do Festival Folclórico de Parintins que é, porque eu sou só uma gota nesse oceano, né? E eu contribuo com a minha dança, com a minha arte, com o meu amor, isso tudo acontecer em volta dessa minha personificação dentro do Big Brother, fez eu me sentir assim, gigante naquele momento, eu te juro, eu estava extremamente feliz, eu já estava muito feliz por estar ali, então assim, eu me senti muito grata e realizada, de verdade. Ah, foi demais, gente. Foi demais, eu também fiquei impressionada quando eu vi como tava Manaus, como tava o teatro. Foi sensacional. Isa, nosso papo tá acabando. Sucesso, sucesso pra essa cunha poranga. Obrigada, sucesso, mana. Pra Isabelle. Muito obrigada. Sucesso pro nosso boi. Esse ano tem Vamos Parintins. Lá, mãe, tem Parintins, Deus. Mais do que nunca tem Parintins. Você vai dançar, né? Em nome de Jesus, se Deus quiser, eu vou dançar. Pelo amor de Deus, gente. E você vai estar lá, né, Cunha? Com certeza. Pois é, você tem que estar. Com certeza. E já aviso que não contem comigo pra transmissão nenhuma, que eu fico os 3 dias de festival no pó da rabiola. Não vou trabalhar, acabou. Agora, você que tá aí em casa, tá triste, acabou o BBB 24, ó, se inscreve aqui no canal, vai assistir os últimos TBTs, BBBs dessa temporada, vai maratonar com todos os participantes que a gente gravou. E daqui a pouco o BBB 25 chega, fica tranquilo, tá? Ó...
Beijo grande pra vocês. Tchau. Beijo, meu povo. Obrigada.